Boa tarde, pessoal, tudo bom? Hoje a gente está aqui com o Léo Schuller, que vai apresentar a palestra Como Prevenir que Leads Submetam um Form Malt em Duplicidade, Estudo de Caso e Discussão Técnica. O Léo tem mais de 20 anos de experiência em TI e a maior parte desse tempo foi codando e ajudando as pessoas a codar. Ele se define como um web aficionado. Hoje ele trabalha numa gigante de tecnologia e atua com os times internos na implementação de web standards e testes automatizados, entre outras coisas. Então, Léo, agora é contigo. Obrigado, Débora. Obrigado a todos que estão ouvindo. Vou começar compartilhando minha tela aqui, só um minutinho. Bom, vamos lá, né? O título bem longo: Como prevenir que ele submeta um form em duplicidade. Eu escolhi esse título muito pelo próprio fórum do Maltic, né, que as pessoas perguntaram. E, na verdade, esse título até fiquei em dúvida se eu deveria usar ele, apesar de que hoje eu acho que eu acertei. Não que eu não fale sobre isso, eu vou falar sobre isso, mas a ideia é que, ao apresentar esse caso, e a gente dissecar a solução, vocês também se inspirem a, no, a novas soluções, a potenciais customizações do Maltic, né? Ele proporciona esse tipo de customização, esse tipo de extensão da própria ferramenta, muito, muito poderoso, que nenhuma outra ferramenta de marketing que eu conheço permite, né? Então, ao estudar isso, minha expectativa é que você também se inspire, pense ou tenha outras ideias também que a gente possa discutir aqui, tá bom? Então, a minha agenda de hoje é o seguinte: eu vou fazer o estudo de caso, né? Entender por que que eu, o que me levou a desenvolver essa solução, que problemas eu queria resolver, fazer uma demonstração rápida sobre a solução funcionando, e aí a gente vai pro detalhe, né? Não vou aqui mostrar a linha de código, imagina, mas a gente vai falar um pouquinho sobre a arquitetura, sobre outros potenciais usos dessa arquitetura, né? E aí a gente vai para perguntas e respostas. Ah, e não esquecendo também, eu vou compartilhar o código para vocês, tá? Com um link para você baixar, ou com instruções para você instalar no seu ambiente, tá? E eu acredito que vai dar tudo de bom, tá bom? Então vamos lá, vamos falar sobre o estudo de caso. Então, o que me levou a buscar essa solução foi eu estava atendendo uma empresa que ela se posiciona como expert no seu mercado, né? E ela faz isso oferecendo treinamentos, tanto online quanto presenciais, né? Ou seja, ela oferece o seu próprio expertise, se posiciona como um expert, né, na sua área, e esses eventos, obviamente, ela prospecta e entra em contato com as empresas, né? Então, a gente usa o Maltic muito para essa captação e inscrição dos leads, né, nesses eventos. E aí tem uma determinada nicho que essa empresa atende, que tem um desafio aí, né, bem preocupante, que a gente começou a analisar os dados. Por quê? São empresas de médio porte, né, onde nem todos os prospects, né, nem todos os leads daquela empresa tinham um e-mail próprio. Ou o próprio dono da empresa cadastrava seus funcionários com o mesmo e-mail, né? Então eram, por exemplo, varejistas, padarias ou supermercadistas mesmo, que entravam, colocavam lá o gerente da loja, tal. E, claro, contato, arroba minha empresa, minha loja.com, por exemplo. Só que aí ele cadastrava, vou cadastrar aqui meu gerente, meu caixa, tal, para atender. E aí tinha uma salada, né, de fruta nessa base do Maltic. Por quê? Qual é o desafio? O e-mail é a chave primária, né? Então, a gente estava com esse problema onde. Quais os problemas que esse comportamento, né, desse público causava?
Eu poderia, por exemplo, tentar entrar em contato com o gerente da loja, mas na verdade eu estava falando com o caixa, ou falando com o caixa, mas chamando o nome do gerente, né? Porque à medida que esses donos inscreviam seus funcionários para participar do treinamento, a base de dados não era bem tratada, né? Então, esse é o contexto, e aí a gente está também. Então, eu preciso de uma solução, né? A solução, né, proposta é o qual? Foi eu prevenir que esse lead se inscrevesse mais de uma pessoa com o mesmo dado, né, com o mesmo e-mail ou o mesmo telefone. Então, tecnicamente, o formulário não poderia aceitar a submissão de alguns dados se esses dados já estivessem na lista de submissões. Então, esse é a premissa, né, do problema e da solução que a gente tinha que desenvolver. E aí eu vou pro demo, para mostrar para vocês aqui como é que a gente resolveu, tá bom? Então, esse aqui é uma página de demo, baseado no original. Aqui eu tenho a lista de submissões já. Então, aqui dentro do Mautic, eu tenho, por exemplo, que eu já submeti o meu e-mail. Então, se eu for aqui e tentar digitar meu e-mail, ok, aqui não estou validando exatamente o número de telefone. Ele vai me dar um erro, né? Ó, já foi realizada uma inscrição com esse e-mail telefone. Então, beleza, vamos mudar aqui. Isso. Ah, legal. Inscrição realizada com sucesso. Se eu vier aqui, dar uma atualizada. Beleza, daqui minha nova submissão, certo? Com os dados que eu postei. Então, você vê bem simples, né, o funcionamento, né? Não tem muito que demonstrar. O mais interessante aqui, acho, o mais desafiante, foi realmente como a gente desenvolveu a sua solução. Então, vamos lá, vamos verificar. Então, antes de falar exatamente o que que eu fiz, né, vamos falar assim, que tipo de uso de caso você pode usar, né, nessa solução que eu vou compartilhar com vocês. Vocês vão poder baixar, e se quiserem modificar, vocês podem. Então, na verdade, qualquer tipo de validação server-side pode ser incluída nesse tipo de solução. Obviamente, vai requerer que você mude o código, mas se você não mudar o código, já, né, out of the box, você já consegue prevenir a duplicidade de qualquer campo do formulário. Então, você pode usar, por exemplo, para uso de cupons, né? O seu cupom já foi usado por uma pessoa, não pode ser usado por outra. Com um pouquinho de modificação, você pode validar outras informações, como, por exemplo, uma informação já existe no campo de no lead, já existe no Mautic, tipo de uma pergunta de segurança. Ou até mesmo, por exemplo, você quer validar o cupom, mas ele vai ser único só para cada usuário. Então, o mesmo usuário pode submeter o mesmo formulário, mas aí tem que usar outro cupom, não pode usar o mesmo. Você pode fazer esse tipo de validação também. Uma validação que eu acho bem interessante, né, eu já estou olhando aqui, provavelmente eu vou usar para outros casos que eu estou desenvolvendo, é uma validação de celular. Então, a pessoa digita o celular, aí, antes de eu realmente aceitar, não, isso é uma validação certa, a gente faz um envio por SMS ou por WhatsApp do código. Aí a pessoa tem que digitar o código. Aí, uma vez digitado o código certo, legal, está validado a submissão. Então, esse é um tipo de solução que dá para ser implementada também, né? Esse aí eu estou mais interessado. Assim que eu for desenvolvendo lá no fórum Melt, eu vou atualizando. E se você também tiver interessado, quiser entrar em contato para desenvolver juntos, também pode entrar em contato. Tá bom? Legal, vamos para a solução aqui, né? Só um slide antes disso. O caminho não, uma solução que eu não fiz, mas que seria perfeitamente possível ser feita. Então, o caminho não percorrido, né? Vamos dizer assim. E essa é a beleza do Mautic também. Ele tem muita flexibilidade, né? Você, às vezes, uma solução ali, você pode desenvolver em diversos caminhos.
Então, uma solução que eu não fiz, mas perfeitamente possível, é usar um plugin do Mautic. Então, você pode criar um plugin de validação de formulário. Tá? Eu vou colocar aqui para vocês a documentação. Então, se você se interessar por isso, né, conhecer aí, um pouco de PHP, você pode desenvolver uma validação customizada também. Tá bom? E por que eu não fiz isso? Justamente porque você precisa de um conhecimento de PHP simples, não é minha praia. Já desenvolvi no passado, já estou bem enferrujado com essas ferramentas, tá? Então achei que eu achei que para mim ia demorar muito, né? E adiciona manutenção no seu próprio ambiente Mautic, né? Que você vai onde você vai desenvolver isso. Prestar atenção também a atualizações do Mautic, se vai continuar compatível ou não. Coisa que você tem que se preocupar ao desenvolver esse tipo de solução. Então, qual foi a solução que eu escolhi, né? Qual foi o caminho que eu percorri aqui para resolver esse problema? Assim, resumindo, né, o que foi delegar parte da validação do formulário para uma outra ferramenta. Tá bom? Então, essa solução possui mais flexibilidade, você consegue ter um leque maior de ferramentas que você pode usar. Tá? E um dos motivos que eu escolhi isso, eu já possuía outras soluções utilizando arquiteturas similares, né? Então eu pude compartilhar os recursos, construir menos código com esse tipo de solução. Ok, então vamos dissecar um pouquinho da arquitetura aqui, de como foi desenvolvido essa solução. Para falar sobre isso, vou mostrar aqui uma arquitetura padrão do Mautic, quando se trata com formulário. Tá, do lado esquerdo tem o browser, tem o client side, que a gente chama, né? Então o usuário navega, recebe uma página HTML com formulário. E esse formulário se comunica com o servidor Mautic através desse JavaScript aqui, que o próprio Mautic entrega, né? Então aqui eu tenho um código HTML, o usuário vai clicar no submit. Esses dados dos formulários vão ser tratados por esse JavaScript do Mautic, que vai fazer toda a comunicação com o formulário, né? Com o servidor. Vai enviar os dados, vai fazer a validação, vai retornar. Tá? A maioria das validações, para ser sincero, é feito client-side também, antes de enviar, né? Mas depois que envia, ele também faz novas validações aqui no formulário. Então, esse é a arquitetura padrão, tá? Que o Mautic trabalha. O que que eu fiz? Eu adicionei aqui uma ação de formulário, né? Dentro do formulário você tem lá as actions que você pode fazer. Uma das actions é o post result to another form, né? Ou enviar resultados, né? Postar resultados para um outro formulário. Então, essa ação, ela nada mais é do que um webhook, tá? É um webhook um pouquinho diferente que a gente vai falar. Aqui. Uma das principais diferenças que a gente se beneficia dela é que esse webhook, ele retorna uma resposta. Ele vai retornar um código ok, legal, recebi, tratei, ou ele vai retornar um erro, né? Esses são códigos HTTP que a gente chama, né, tecnicamente, que é um erro é um código 200, ok, código 500 deu erro, né? E aí quando ele dá esse erro, na verdade, o servidor Mautic processa para o processamento do form e retorna esse erro também para o servidor, para o cliente, desculpa, para o browser. Tá bom? Então, essa aí talvez seja a primeira diferença de um webhook convencional. O outro diferença, né, a gente olhando aqui com detalhes sobre essa ação, né, postar resultados num outro formulário. Outra diferença é o formato que esse webhook é enviado, né? Normalmente, quando a gente fala de webhook, a gente está falando de um formato text.json, né? Um formato mais bem comum hoje em dia, não, quando a gente está falando de webhook. Porém, o formato que ele envia esses dados é um outro, é um pouco mais antigo, que é usado para envio de formulário mesmo na web, que chama Form URL Encoded. Okay? Uma diferença bem simples, assim, que você vai precisar tratar quando esse webhook recebe. Mas os dados são os mesmos, tá? Que são enviados.
Então, desse lado aqui, eu vou ter um servidor tratando isso, né? Não vai ser no Mautic. Mas a tecnologia que o servidor usa realmente é aberta. Tá? Então, você pode usar o N8N, por exemplo. A gente teve uma palestra agora há pouco com o Luiz. Ele explicou, viu, a gente pôde ver o poder que tem o N8N. Então, é uma ferramenta que eu, por exemplo, recomendaria. Especificamente para essa solução. Eu não usei o N8N, não usei PHP, poderia, quem gosta de mexer em PHP, é uma linguagem bem popular, assim, né? Quem mexe com WordPress, com essa área mais ligada ao marketing, pode usar o PHP. É, eu usei uma função, um serverless function, que eu chamo, que é uma oferta cloud hoje, bem difundida, tá? Onde eu tenho snippets, né? Eu tenho pedaços de código que eu coloco lá para o servidor, roda para mim, servidor cloud. E eu não preciso me preocupar com a infraestrutura que roda esse código, né? Eu só falo, ó, esse aqui é meu código, rode ele, né? Então, hoje em dia, todos os majors, fornecedores de cloud têm essa opção, né? Começou, ficou popular já no AWS. Nessa solução específica, eu desenvolvi pensando no Netlify. E quando vocês baixarem o código lá, vocês vão poder fazer o deploy já no Netlify direto. Tá? Uma conta gratuita, inclusive, vai ser o suficiente. Então, aqui nesse exemplo, né, que eu coloquei, você já pode ver que é uma função, está no Netlify. Essa função chama Mautic Checkups, né, de checar duplicidades. E eu vou passar aqui como parâmetros quais campos eu quero que ele verifique. Então, aqui é o campo e-mail e campo telefone. Eu enviando isso, a minha função vai ser executada e ele vai me retornar sucesso ou erro. Tá? Aqui eu coloco um authorization header também. Na instrução de instalação, eu explico. Basicamente, é um novo. Um layer de segurança que você vai colocar para garantir que essa comunicação é feita entre as duas partes conhecidas, né? É isso. E essa função que eu rodo, ela também consome dados da API, né? Então, nesse caso específico, ela vai ler as submissões do formulário para verificar se existe ou não alguma submissão já em duplicidade, né? Com aqueles valores. Já preenchido. Já existe uma submissão com aquele e-mail? Retorna erro 500. Não existe e-mail novo, retorna 200 e deu sucesso. Ok? Então, a arquitetura é basicamente essa. Tem mais uma coisinha aqui, mais duas coisinhas, né? A primeira coisinha é, apesar de eu retornar um erro, esse erro vir até o browser, né? O Mautic envia esse erro, ó, deu um erro aqui. Como ele é um erro do formulário, não é um erro de campo, esse JavaScript aqui do form não sabe muito bem o que fazer com esse erro. Ele dá erro, deu erro, beleza, parei aqui com a execução, mas ele não sabe aonde mostrar esse erro, porque infelizmente esse JavaScript aqui ele só está preparado para dar o erro do campo, não do formulário. Mas não tem problema, existem formas já bem documentadas de você adicionar novos comportamentos a esse tratamento, a esse formulário. Tá? Então a gente adiciona um JavaScript customizado a essa página que se conecta ao formulário do Mautic e adiciona novos comportamentos. Né? Então eu vou colocar aqui no chat também esse link para essa documentação. Tá bem tranquila essa documentação, pelo menos para mim. A outra do componente já não é tão familiar para mim, mas como esse aqui é em JavaScript, já tem bem mais conhecimento. Tá, obviamente você não precisa conhecer isso, o código vai estar pronto, você vai poder baixar e usar. Tá? Mas aqui, né, para explicar um pouquinho tecnicamente, então eu tenho aqui um formulário Mautic. Eu substituo ele pelo nome do meu formulário e eu falo, olha, esse formulário ele existe alguns eventos, quando esses eventos ocorrer, eu quero tratar ele de uma maneira diferente. Então, por exemplo, toda vez que eu recebo uma resposta do servidor, eu posso rodar uma função no browser e tratar de uma maneira diferente.
toda vez que eu vou rodar uma validação, essa é uma validação client-side, eu também quero fazer uma validação a mais e atualizar os campos de uma maneira diferente. Toda vez que eu tiver um erro num campo, antes de colocar a mensagem de erro, eu sou avisado e eu posso também fazer outras validações ou mudar um pouco o comportamento do campo. Eu também posso fazer isso, né? Um exemplo aqui, rapidamente, por exemplo, de um formulário que eu fiz. Por exemplo, se dá erro no campo, eu vou lá e, por exemplo, e alerto, ó, esse campo aqui precisa ser preenchido. Faz um shakezinho aqui. Uma customização simples que eu fiz usando essas customizações que o Mautic permite. Tá bom? Voltando aqui à apresentação. Então, legal. Aí, com isso, eu faço o quê? Deu um erro, eu falo, olha, esse erro aqui dessa validação mostra no topo do formulário. Simplesmente essa customização que eu fiz para essa solução. Bem, então esse é o primeiro problema que eu preciso retornar, né? Garantir que a interface do usuário ela também compreende esse erro que o servidor me trouxe. E aí tem mais uma outra coisa que eu preciso fazer, tá? Um desafio aqui que eu preciso fazer. Por quê? Apesar de ser uma validação do formulário, essa validação do funcionário acontece na segunda etapa. Então, primeiro eu valido os campos, depois eu valido as ações. Só que antes de validar as ações, o Mautic ele já mapeia os campos do formulário com os campos do contato. Então, se eu quiser fazer uma validação através das ações, eu não posso usar o mapeamento do form com os leads aqui. Então, a solução que eu fiz aqui foi o quê? Eu dupliquei esse formulário. E nesse segundo formulário, aí sim eu faço o mapeamento dos campos do formulário com o contato. Então, esse componente customizado aqui, ele na verdade submete para dois formulários, né? Um ele espera a validação e depois submete para o formulário que mapeia. Tá? Tudo isso vai estar explicado no momento de instalação do código, tá? Para você instalar certinho para poder usar essa solução, tá bom? Eu poderia fazer sem esse mapeamento. Ali, se você não mapeia, por algum motivo, seu formulário não mapeia alguns dados, você não precisa dessa segunda etapa, tá? Mas uma outra forma de fazer seria através da função, né? Então, essa função já mapeia, já atualiza o lead. O motivo de não fazer isso foi para deixar essa função mais abstrata, né? Ou seja, eu posso implantar em qualquer formulário sem se preocupar como esse formulário mapeia os campos com o lead, tá? E aí, para o mapear, eu crio esse novo formulário aqui, duplico esse formulário e faço o mapeamento. Ok, eu sei que basicamente a solução foi essa que eu usei, tá? Eu sei que às vezes é muito técnico. Se foi muito técnico para você, aqui está um resuminho do que eu acho que eu gostaria que você saísse sabendo dessa minha apresentação. Tá? Então, são quatro pontos aqui interessantes. O primeiro ponto é a ação do formulário post result to another form, tá? Ou enviar resultados para outro formulário, ela funciona como um webhook. Um webhook um pouquinho especial, como eu mostrei aqui, até com umas funcionalidades a mais. Mas ele é um webhook e você pode usar como tal. Então, esse é o primeiro ponto que eu quero que você saia daqui sabendo. Segundo, é possível validar a submissão de um formulário fora do Mautic, né? Chamando outra ferramenta. Segundo ponto aqui que quero que você saia daqui sabendo. Terceiro, é possível customizar ou até adicionar novos comportamentos à interface do Mautic no browser. Então, outro ponto que eu acho que você pode explorar aí, tem bastante ideias para você fazer. E o quarto ponto é essa própria solução. Aqui está o link, tá? Para você baixar, você subir o seu próprio Serverless Function, tá? Eu ensino aqui nessa instalação. É um gratuito, até 100 mil, 125 mil requisições. É gratuito no Netlify. Então você pode usar à vontade aí, né, para a sua solução.
Tá? E, acima disso, 125 mil requisições por mês. Tá? Acima disso, aí você vai precisar de um modelo pago. Mas eu acho que atende muita gente que tem esse problema de validação. Ok, eu agradeço você ter acompanhado até aqui. E a gente abre agora para perguntas. Obrigada, Léo. Então, você já falou a minha fala. A gente está agora no momento de perguntas. Quem quiser pode perguntar aqui no chat ou ali no Perguntas e Respostas. Enquanto não vem perguntas aqui no chat, eu tenho uma pergunta para ti. Teria alguma situação em que tu não recomendaria fazer esse tipo de validação? Legal. Acho a primeira recomendação de não usar seria se a validação toma muito tempo. A própria serverless function, né, que eu usei aqui como solução, ela foi feita para pequenos códigos, né, e ela tem um limite de 10 segundos para execução. 10 segundos é muita coisa, tá, para fazer. Imagina para um usuário esperar 10 segundos para o formulário ser submetido, né? Então, o que você tem que pensar é: essa é uma validação rápida, cabe, né, no, nesse processo de submissão? Se não, aí você teria que pensar numa validação assíncrona, né? Então, recebe os dados, de repente coloca uma campanha, um tratamento, e depois envia um e-mail: olha, por exemplo, sua inscrição não foi aceita. Porque, sei lá, seu nome está no Serasa. Enfim, você pode ter alguma validação que demore mais tempo para você fazer. Mas a recomendação é que seja uma chamada rápida essas funções, né? Tanto por questão de performance e para não deixar o usuário pendurado no formulário. Entendi. Não entrou pergunta, mas entrou elogio, então deixa eu mostrar aqui para todo mundo, né, que o Oscar que colocou muito interessante, Leonardo. Eu ia te perguntar também se seria possível usar esse envio para um outro formulário para fazer múltiplas validações. Legal, dá sim. Então, assim, novamente, né, pensando no tempo de cada validação, mas as ações, deixa eu até colocar aqui, as ações de submit, né, acho que em português é ações de submissão, novas ações de submissão, são as ações que você executa após a submissão do formulário, né? Então, você pode criar uma lista de ações. Tá? E é interessante que essas ações elas vão em ordem. Então você pode ter: ah, primeiro eu valido a duplicidade, depois eu valido no SPC Serasa, vamos supor, né? Eu valido, vamos supor que a pessoa está negativada, não quero inscrever ela nesse formulário. Então eu posso cadenciar validações, falhou a primeira, ele não segue. Tá? Então é interessante. Então você pode ter, por exemplo, depois que eu fazer a validação, eu já envio um e-mail pro lead. Pode fazer isso, né? Se travou a validação, a próxima ação não vai ser executada. Então é bem interessante isso também, tá? E ficar de olho na ordem que você inclui as ações também. E do ponto de vista, você falou algumas vezes assim das funções e de código, em que nível assim de preciso entender o código que eu estou mexendo que você classifica esse processo de validação, essas customizações que você mencionou para fazer? Então, essa customização específica, se você quer usar hoje, legal, vou usar, eu estou precisando validar, não quero que as pessoas se inscrevam com o mesmo e-mail, né, nessa lista. Então, você está fazendo um formulário de segmentação, a pessoa já entrou nessa segmentação, não precisa mais, né? Então, do jeito que está, é simples, é fácil. Eu fiz, em 15 minutos você coloca no ar essa serverless function, tá? Mais 15 aí para você desenvolver seu formulário. Aí, obviamente, né, dependendo da cara do seu formulário, do seu layout, aí vai levar mais tempo. Mas
Em 15 minutos você seta essa função no ar para ser executada. Tá? Obviamente, aqui ó, você pode ver, tem diversas outras ferramentas que você pode usar para a sua ação. Né? Então, recomendo, né, se você ainda não viu, pode ver a gravação do Luiz falando do N8N. Então, o N8N é um low code que você pode, né, sem muita experiência, usar codificações, né? Então, por exemplo, uma função que eu chamo em outros casos, né, que não tem a ver com a validação, mas poderia usar no N8N, fazer a inscrição do cliente no Zoom, por exemplo. Então, eu já tenho uma reunião no Zoom, a pessoa se inscreveu, eu chamo lá no Zoom para se inscrever numa reunião já, né, num webinar. Então, o N8N, ele tem várias integrações já prontas. Você pode já colocar uma caixinha e já fazer, né? Se você com SPHP, PHP é uma linguagem já bem disseminada, bem antiga, né? Então, tem muito código já pronto. Né? Então, o que que eu faço quando eu submeto um formulário? Porque isso basicamente é resubmeter o formulário. Então, se você tem um códigozinho PHP, você pode desenvolver uma função de validação ou uma outra ação customizada para trigar com esse formulário submetido. O Zapier também, que é uma outra ferramenta low code ou no code, né, que você pode aí começar a integrar outras ferramentas a partir de uma submissão do formulário. Legal, bacana. Obrigada. A gente não tem mais perguntas aqui no chat nem no Q&A, mas aí eu vou te convidar, vou te agradecer por ter vindo pela tua explicação. Eu vou te convidar, se tu tiveres disponibilidade, para ir para o lounge, que daí as pessoas podem dar uma conversada mais próxima contigo e trocar umas ideias aí. Obrigadão. É o track 3, né? Que é nessa linha. Isso. Então, vou estar lá sentado. Obrigadão, viu, Léo? Obrigada a quem compareceu e até o próximo. Próximo.